Fala pessoal, bom dia, sejam bem-vindos e bem-vindas. O pessoal tá chegando aí, que bom ver vocês por aqui, vamos nessa. Bom dia, Thiago. Bom dia, Marília, bom dia, Yara, sejam bem-vindos e bem-vindas, vão chegando aí, todo mundo entrando nessa aula de revisão. Kátia já levantou a mão ali, fique à vontade, Kátia, para poder falar aí conosco. Thiago, vou disponibilizar sim o material, tá? Para quem entrou no grupo depois, eu e a Andrea vamos fazer uma relação de todo o material que nós usamos e vamos disponibilizar para vocês, tá? Mas eu acredito que quem mesmo quem entrou depois terá acesso aí já de imediato à plataforma. Kátia? Kátia levantou a mão aí, quer falar no microfone aí? O microfone está desligado, Kátia. Você levantou a mão aí. Se você quiser falar, você pode ligar o microfone. Esperar aí só o ok para a gente poder iniciar. Eu acho que deve ter sido sem querer aí. Bora lá, pessoal. Sejam bem-vindos e bem-vindas. Bom dia a todos e a todas. Para quem for assistir depois, boa tarde, boa noite. Para quem for assistir gravada aí essa aula, tá certo? Vamos nessa. Já estou projetando o material aí da nossa revisão, beleza? Vocês estão me ouvindo bem, certo? Todo mundo me ouvindo bem. Som bacana aí chegando para vocês, tranquilo. Vamos lá, porque a gente não pode aí perder nenhuma informação, nenhum ruído nesse momento, nessa aula de revisão intensivão aí. Deixa eu só verificar aqui se nós já podemos começar. Quanto tempo nós vamos aí para a gente poder começar? Desde já eu quero aproveitar para poder agradecer aí a equipe do Aqui à Prova, tá, pessoal? Agradecer a equipe do Aqui à Prova pela organização, pela correria de, no meio das situações adversas, tentar aí ao máximo organizar para que vocês consigam ter acesso a todo o conhecimento, para que vocês tenham acesso a tudo aquilo que vocês precisam para a prova, tá? Não é fácil, principalmente nessa reta final, garantirmos aulas, garantirmos os encontros, garantirmos a participação de todos os professores que, como vocês têm visto, estão nessa correria aí para cima e para baixo, para poder fazer com que vocês tenham acesso a todas as aulas, né? A disciplina de conhecimentos pedagógicos, bastante requisitada também. Então, agradecer a essa equipe aí na pessoa da Andrea, também agradecer ao Robert, que estão trabalhando intensamente aí para que isso aqui aconteça, tá? Para disponibilizar uma plataforma, disponibilizar um link que vocês podem utilizar para ter acesso a isso, tá? O áudio está ruim? Pessoal, confirmem para mim em relação a esse áudio, como é que tá? Alguém me deu um feedback aí. O William colocou aí que o áudio está ruim. Eu queria o feedback de outras pessoas para a gente ver mais ou menos como é que está aí, tá? Para mim tá ok. Beleza, perfeito, Gislane. Ótimo. Então, aí, Para mim William, tá ótimo. pode dar uma olhada aí, tá, William? Se é algum problema aí no fone, se é algum problema no seu aparelho, tá? Deixa eu ver Para aqui mim se nós tá já podemos certinho. começar. Oi? Ok. Porque nós temos muita coisa para tratar pela frente, tá certo? Um segundo, deixa eu confirmar aqui. Ótimo, Jerus, obrigado aí pelo feedback. Obrigado, Elisângela. Ellen, muito obrigado. É muito bom ter esse retorno aí, tá?
dessas coisas, detalhes aí, dessas coisas mínimas, porque aqui a gente fica, né, no remoto meio que a ver navios, a gente não sabe muito bem como é que tá, e é muito preocupante se nós realmente estamos chegando aí até vocês, tá? Se a gente realmente está sendo compreendido por vocês aí à distância, tá? Cada um no conforto da sua casa, cada um aí de um lugar diferente, mas o importante é que todo mundo focado com o mesmo objetivo. Pessoal, nós vamos iniciar aqui agora nosso aulão de revisão, tá? Esse é o aulão da semana de revisão do Aqui à Prova Concursos, tá? É a revisão da reta final, disciplina de conhecimentos pedagógicos, beleza? Então, gostaria de iniciar aqui, mas antes de iniciar, pedir a vocês desculpas, tá? Pelo nosso atraso aqui no início, dizer que há imprevisto sobre o qual nós não temos controle, principalmente nós que estamos aí nos deslocando todos os dias na estrada para poder fazer essas aulas, né, de uma cidade a outra, viajando 100 quilômetros todos os dias, às vezes duas vezes ao dia essa distância de 100 quilômetros, para atender um público, né, de alunado aí que precisa dessa disciplina, né? Então, há imprevistos desse sentido, previstos próprios de quem está na estrada, obviamente, inclusive exposto a outros imprevistos maiores, né? Mas graças a Deus, todos com saúde, todos com vida, apenas imprevistos e contratempos que comprometem um pouco do nosso tempo aí. Então, por isso, motivo do nosso atraso, tá? Então, em meu nome, em nome da equipe do Aqui à Prova, peço desculpas a vocês pelo atraso aí, mas dizer para vocês o seguinte, que nós estamos completamente empenhados que com essa aprovação, com esses estudos de vocês, tá bom? Mas fiquem tranquilos que nós vamos dar conta aqui, não vamos deixar aí nada para trás daquilo que vocês precisam, beleza? Então, fico muito grato da compreensão de vocês e digo que nós vamos nos empenhar para que vocês tenham acesso a tudo aquilo que vocês precisam aí dessa disciplina, tá certo? Vamos começar aqui já então tratando acerca da disciplina de conhecimentos pedagógicos. Vocês terão outras disciplinas aí ao longo da semana, mas nessa aqui nós temos uma lista que inclusive estará disponível para vocês na plataforma. E essa lista, pessoal, ela vai discutir aí conosco sobre vários assuntos. Eu vou começar aqui com os teóricos da educação, beleza? Esse é um assunto muito bacana. Nossa última aula aí foi sobre esse assunto, mas para quem está chegando, quem comprou aí para assistir aula de revisão também vai poder participar integralmente desse estudo, porque já deve ter visto alguma coisa sobre esses teóricos, e na revisão aqui eu vou dar uma pincelada sobre a teoria, tá certo? Questão de número um, vou dar um zoom aqui para ficar bacana a visualização para todo mundo. Questão de número um, revisão geral para a PMVC de Vitória da Conquista, tá? Diz aí o seguinte: a ideia de que a educação se torna um momento da experiência dialética total da humanização dos homens, com igual participação dialógica do educador e do educando, em que entre eles não há saber maior ou menor, é definido por qual autor, pessoal? Qual é o autor que define aí, que defende essa ideia de não há saber maior ou menor? O chat aí, que vocês podem, inclusive, estar participando, colocando as respostas, interagindo aí pelo chat, porque fica bacana trabalhar assim, tá? Bacana vocês colocarem aí no chat. Essa frase do não existe saber maior, não existe saber maior, e sim existem saberes diferentes, é uma frase, já estou vendo aqui vocês colocando no chat, ó, de um teórico, patrono da educação brasileira, que é o Paulo Freire, tá? Chamado aqui Paulo Régulus Neves Freire. Esse autor é um autor de extrema importância. Aí você vai falar, professor, como é que eu sei que essa resposta é realmente Paulo Freire? Porque quando nós falamos da relação dialógica, né? Dialógica entre educador e educando, isso aqui, tá? O termo dialógico é um termo próprio de Paulo Freire. O termo dialética, esse termo aqui, ó, ele poderia ser de Paulo Freire, ele poderia ser de Saviani, ele poderia ser de Florestan Fernandes, mas anotem aí, pessoal, o termo dialógica, assim como o termo consciência, sempre será de Paulo Freire. Sim,
será disponível aí esse material, tá certo? Já deve estar na plataforma de vocês, tá certo, Isabel? E também para quem não está aí na plataforma, a equipe deve disponibilizar aí em algum lugar para que todos tenham acesso, tá? Esse material, pessoal, ele é um material grande. Tem aí acho que mais de 30 questões para vocês poderem exercitarem, tá bom? Isabel está falando que não consegue ver, está pequena aí a tela. Tem muitas questões, Ellen. Tem questões sobre o ECA, tem questões sobre os teóricos, sobre LDB, sobre diretrizes, sobre a Lei 10.639, tá bom? Tem bastante questões aí. Bom dia, Andressa, tá? Vou aqui dar um zoom aqui mais ainda para que vocês possam visualizar melhor, beleza? Então, vejam só, sempre que aparecer a palavra dialógica e a palavra consciência, é Paulo Freire. Só que Paulo Freire, pessoal, é um autor bastante conhecido e por conta disso, as questões tendem a não tratar apenas uma palavra da sua teoria. Quando fala de Paulo Freire, geralmente se coloca uma frase do Paulo Freire. Tem essa frase aqui: não há saber maior nem saber menor, existem saberes diferentes. Ninguém educa ninguém, ninguém educa a si mesmo. Nós nos educamos mediatizados pela sociedade, tá? Então são palavras de efeito de Paulo Freire que vão direcionar vocês a essa teoria e a esse autor, beleza? Então questão 1, gabarito letra C, Paulo Freire. E veja essa questão 2 sobre Paulo Freire. Por que sobre Paulo Freire? Porque já estou vendo aqui que é um livro do Paulo Freire, tá? Aqui o livro Educação e Atualidade Brasileira. Pessoal, vamos ler aí o excerto dessa questão, tá? Diz o seguinte: uma verdadeira filosofia da educação não poderá fundar-se apenas em ideias. Tem de identificar-se com o contexto a que vai aplicar o seu agir. Tem de ter, olha a palavra que eu falei para vocês, se for consciência, é Paulo Freire, tá? Tem de ter consciência crítica do contexto, dos seus valores em transição. Somente como pode intervir neste contexto para que dele também não seja uma escrava. Perfeito, uma passagem do livro Educação e Atualidade Brasileira do Paulo Freire. Lá no livro, pessoal, Pedagogia da Autonomia, no livro Educação como Prática da Liberdade, nós temos o Paulo Freire dizendo que o papel da escola é fazer com que professores e alunos saiam da consciência ingênua e atinjam a consciência crítica. Então, o termo consciência é marca de Paulo Freire. Apareceu consciência, apareceu dialógica, apareceu temas geradores, é Paulo Freire, beleza? Só que nessa questão aqui, está pedindo o seguinte: esse texto aí do Paulo Freire, ele trata de uma relação entre duas coisas. É uma relação entre educação e sociedade, entre conteúdo e metodologia, método e epistemologia, educação e subjetividade, ou ensino e aprendizagem. Marquem aí o que vocês colocariam como correto nessa questão número 2. Vamos lá? Lara já está colocando aí, Rosângela já está colocando aí. Bom dia, Cláudia. Vamos nessa. Gente, coloquem aí o que que vocês marcam em relação a essa alternativa. Lembrando que vocês terão acesso a esse arquivo com o gabarito para que vocês possam responder aí, tá? Quantas vezes necessário até ficar fera nesse assunto. Vejam só. O texto já começa aí para nós, e aí outras pessoas estão colocando, que bacana, todo mundo entrando em consenso aí com a letra A, porque eu já adianto que a resposta é a letra A, beleza? Vamos marcar então aí, já que vocês colocaram letra A como resposta. Pessoal, o início do texto já nos diz que é uma filosofia da educação, tá? Se é uma filosofia da educação, nós teremos aí uma relação da educação. Só que aí nós vamos usar uma outra palavra aqui, porque nós não temos a palavra sociedade, mas nós temos, vejam só, a palavra contexto. Toda vez que eu disser de um contexto, eu estou dizendo da sociedade. Vejam só, eu poderia colocar metodologia, contexto, metodologia, contexto metodológico, contexto epistemológico, contexto subjetivo, contexto de aprendizagem. Não existe. Não existe contexto metodológico, não existe contexto epistemológico, mas existe contexto social. Então, se tem contexto, está falando de uma vinculação
social. Então, vamos responder aqui: é uma relação entre educação e sociedade, beleza? Aí, olha a colega de vocês aí já atenta a isso, colocou aí a Soliane. Observei a palavra contexto. Perfeito, Soliane. A palavra contexto é algo social, né? Inclusive, se a gente unir essas duas palavras aí, fica perfeito, ó. Contexto social. Então, a relação entre educação e sociedade. Bacana? Vamos colocar aqui. Pessoal, alguém levantou a mão aí? Alguém gostaria de fazer alguma pergunta? Alguém gostaria de fazer algum comentário a respeito? Tranquilo aí? Alguma dúvida? Todo mundo entendeu? É uma relação entre educação e sociedade. Bacana? Olha o pensamento de Paulo Freire. Questão 3 aí vai trazer para nós um outro teórico. Lembrando, pessoal, o seguinte: o concurso da Prefeitura Municipal de Vitória da Conquista cobrará 5 teóricos, tá? Paulo Freire, Miguel Arroio, Dermeval Saviani, Florestan Fernandes e Anísio Teixeira, tá? Esse último aqui, que foi inclusive tema da redação do Tribunal de Justiça da Bahia. Alunos aí que fizeram aula comigo de teóricos da educação, logo em seguida fizeram a prova do TJ para o cargo de pedagogo, viram aí que caiu Anísio Teixeira como tema da redação. Então é importante, pessoal, levar essa parte dos teóricos aí bastante a sério, beleza? O sociólogo Miguel Arroio, ao tratar sobre o conceito de corpos precarizados, tá? Vou destacar aqui, ó, corpos precarizados, afirma que o acesso à escola pública aumentou desde a década passada e, por isso, indaga sobre qual infância e adolescência está chegando às escolas. Esse corpo do qual fala Arroio, pessoal, vamos aqui para o nosso momento formativo. Miguel Arroio é um teórico de origem espanhola, ele é espanhol de nascimento. Mas o Miguel Arroio vai ser naturalizado brasileiro e ele vai trabalhar na Universidade Federal de Minas Gerais, tá? Vai aí ter várias experiências de gestão e experiências escolares, formativas no estado de Minas Gerais, tá? É um autor muito importante aí para nós e ele tem aí um livro, e nesse livro o Miguel Arroio ele vai tratar desse termo os corpos precarizados, tá? O termo os corpos precarizados está ali dentro do currículo para Miguel Arroio. Ele vai dizer o seguinte: o currículo e as experiências de espaços, né, de corpos precarizados. Ele vai dizer que o currículo é um espaço aí para a gente poder abordar esse tema. E ele vai dizer o seguinte: no capítulo 1 de uma das suas obras, ele vai dizer que os corpos precarizados evocam a nossa ética profissional. Os corpos precarizados suscita, demanda aí o nosso comprometimento ético enquanto professores. Então, pessoal, esse corpo precarizado, o Miguel Arroio vai dizer que é o corpo daquela violência que chega, daquela criança que chega vítima de violência na escola. Você tem uma criança que chega vítima de maus tratos, de violência psicológica, de violência física. Ali existe um corpo precarizado, existe uma pessoa que foi marginalizada, que foi vitimada por alguma situação. Então, é um corpo precarizado, tá? Essa é a definição de corpo precarizado para Miguel Arroio. É aquele corpo vítima de violência, é aquele corpo marginalizado. E esse corpo, pessoal, letra A, ele não deverá ser esmiuçado, discutido e, principalmente, não deverá constar no currículo, porque o corpo é um espaço de cada um. Já vou adiantar para vocês que essa A não pode ser verdadeira, porque nós acabamos de falar que ele pode constar aí no currículo, tá? Deve constar no currículo o corpo precarizado. O que que a escola tem que fazer para lidar com esse corpo precarizado? Então, quando diz que ele não deve ser esmiuçado, que ele não deve constar no currículo, essa alternativa A, ela é uma alternativa falsa, tá certo? Vou marcar ela aqui de amarelo porque ela é uma alternativa falsa. Quando diz que não deverá ser ignorado por educadores da infância e pela equipe gestora, está tratando aí de uma previsão correta, de acordo com o pensamento de Miguel Arroio, porque ele vai dizer: o corpo precarizado, ele evoca, ele indaga, ele chama a atenção da nossa ética profissional.
O professor, ele tem que se preocupar com isso. Ele não pode ignorar, nem ele, nem a equipe gestora. Está lá no ECA, no Estatuto da Criança e do Adolescente, que os dirigentes dos estabelecimentos de ensino fundamental devem obrigatoriamente informar o Conselho Tutelar os casos de maus tratos envolvendo seus alunos. Então, não podemos fazer vista grossa para os corpos precarizados. Os corpos precarizados não podem ser ignorados, tá? Pelos educadores da infância. Vocês estão entendendo, pessoal? Perfeito aí, letra B. Já a letra C está dizendo que esse corpo precarizado, ele é mais consciente do que o das crianças e adolescentes do passado. Falso. Não existe aí essa previsão. E a letra D diz que, embora ele deva ser respeitado, é dever ético da escola discipliná-lo. Nós não queremos disciplinar o corpo precarizado. Nós queremos atendê-lo, nós queremos ajudá-lo, nós queremos cuidar desse corpo precarizado, beleza? Então, por isso, a letra D também não pode ser correta. Pessoal, coloquem aí um legalzinho, coloquem aí se vocês entenderam. Se tiver alguma dúvida, eu peço que vocês, por favor, coloquem no chat. Eu não aceito que vocês saiam daqui com dúvidas sobre nenhuma dessas questões, tá certo? Fico muito feliz quando vocês acertam, mas entendo perfeitamente quando vocês não acertam, porque o exercício é esse. Aqui pode errar, não pode errar lá no dia da prova, beleza? Então, bora lá, questão 4, falando sobre o pensamento desse outro teórico, que é o professor Dermeval Saviani. Já adianto para vocês que o professor Dermeval Saviani, ele é nascido no ano de 1944, ele aí é professor emérito da Unicamp, trabalha com história e filosofia da educação há bastante tempo, e eu vou dizer para vocês que a principal obra do professor Dermeval Saviani, vejam só, deixa eu ver se encontro ela por aqui, é a obra Escola e Democracia. Opa, tenho ela aqui, vejam só, Escola e Democracia do professor Dermeval Saviani, ó, essa obra belíssima aqui é, arrisco dizer, uma das suas principais obras. Claro que Dermeval Saviani possui outras obras, tá, gente? Ele tem aqui, ó, a obra Pedagogia Histórico-Crítica, tá? Que é o nome da sua teoria. Ele tem aqui o legado educacional no século XX no Brasil, mas talvez a principal obra do professor Dermeval Saviani é Escola e Democracia, e é com esse livro aqui que nós vamos responder essa questão, beleza? Mas antes disso, deixa eu dar uma espiada aqui no chat, porque tem falando aí, ó. Yuri, você é excelente, vou seguir você no Insta, vou procurar. Perfeita, Cláudia. Ó, pode seguir lá no Instagram, tá? Geralmente eu não coloco muito assim nas minhas aulas, no meu Instagram, viu, pessoal? Porque tem gente que não utiliza as redes sociais, mas quem quiser, tá, se aproximar aí, porque eu falo que aqui a gente cria laços para a vida, nós temos aí, ó, essa possibilidade de estar dialogando também pelo Instagram. Então, vou colocar aqui, ó, meu Instagram para vocês, arroba Yuri Oliver aí, tá? Quem quiser seguir lá, pode seguir, fique à vontade, beleza? Livro maravilhoso, Elisângela, muito bom esse livro. E vamos responder a questão 4 sobre esse livro. Quero adiantar para vocês, porque quem assiste o aulão tem conteúdo de ponta e tem muita informação. Pessoal, o Dermeval Saviani, nesse livro, ele vai dividir as tendências pedagógicas. Lembra de tendências pedagógicas? Não é só Libório que fala de tendências, não. Libório dividiu entre liberais e progressistas. Mas o professor Dermeval Saviani, olha só, professor aqui, pessoal, ó, assinado, autografado o livro aqui desse teórico importante, tá? Tive a honra aí de receber aí esse livro das mãos do professor Dermeval Saviani, assinado aqui. Então, nesse livro, o próprio Dermeval Saviani vai escrever que nós temos as chamadas teorias não críticas, temos as teorias crítico-reprodutivistas e temos as teorias críticas, tá? A não crítica, pessoal, é a tradicional, a tecnicista e a escola nova. As crítico-reprodutivista é a escola dualista, escola como violência simbólica e aparelho ideológico do Estado, que é o que a questão está pedindo aqui. Bora lá? O professor Dermeval Saviani, em seu livro Escola e Democracia, propõe que a concepção de Louis Althusser sobre a escola como aparelho ideológico de Estado seja colocado no rol das correntes crítico-reprodutivistas, tá? Então, a escola, enquanto aparelho ideológico do Estado, ela é crítico-reprodutivista. Vou destacar aqui,
crítico reprodutivista. Só que aí a questão está pedindo o quê? Está pedindo, pessoal, para vocês marcarem qual o motivo dela estar enquanto crítico reprodutivista. Por que que ela é crítico reprodutivista? Bora lá? Letra A. Porque a escola perdeu sua função crítica para se adaptar ao mercado de trabalho e às novas tecnologias? Nós podemos marcar isso aí, pessoal? Vejam só. Se a escola ela perdeu a sua função crítica, ela é não crítica. Então, ela não é crítico reprodutivista, ela é não crítica. Por isso, a letra A não pode ser verdade, tá? A letra A não é a nossa resposta. O nome da tendência crítico-reprodutivista, desculpe, o nome da tendência educação enquanto aparelho ideológico do Estado, ela é crítico-reprodutivista. Então, tem crítica. Letra A diz que perdeu a função crítica. Falso, tá? Letra B, a escola sendo um aparelho do Estado, sua função é preservar e reproduzir a ordem pública, garantindo a paz social. Opa! Pessoal, se a escola ela está apenas para reproduzir o modelo social e ela não tem crítica, ela é não crítica. Letra B também é falsa, não pode ser, tá? Letra A é não crítica, letra B é não crítica, tá certo? Na letra C nós temos aí uma questão ainda mais absurda. Por quê? Porque diz que a escola é, na verdade, crítica, mas não reprodutivista. Opa! Ela não é reprodutivista? Como assim? Se ela não fosse reprodutivista, pessoal, se ela fosse apenas crítica, ela estaria no grupo das críticas e não das crítico-reprodutivistas. Vocês estão me entendendo? Então, nós estamos procurando uma alternativa que tenha crítica e que tenha a reprodução, os dois juntos. Tá? A e B diz que ela é não crítica. Letra C está dizendo que ela é crítica, mas não é reprodutivista. Então, ela seria o grupo das críticas. Letra D, essa é para a gente dar risada, tá? A letra D, pessoal, tá dizendo para nós que a escola não é reprodutivista, pois são os seres vivos quem se reproduzem, especialmente, né, os professores. Os professores em particular. Nossa, que absurda essa alternativa, né? Nós não estamos falando de reprodução biológica, né, gente? Pelo amor de Deus, ó. Essa aqui foi realmente para descontrair, porque não é essa reprodução. Professor, o que é reprodução aqui? Reprodução é quando a gente mantém o modelo atual da sociedade. É quando a sociedade ela não muda, ela fica do jeito que está, beleza? Então, letra D é falsa. Se A, B, C e D é falsa, temos aí a resposta correta na letra E, tá certo? Letra E, que está dizendo que, segundo Althusser, é reconhecida a relação entre a escola e a estrutura de classes da sociedade. Gente, Louis Althusser, ele reconheceu que a escola, ela está aí junto com a estrutura da sociedade e que ela está aí dependente da sociedade. Ele percebe esse problema da escola. Ele percebe que a escola ela está aí com essa função de reproduzir o interesse das classes dominantes. Então aí tem a função crítica. A função crítica, pessoal, é quando a gente consegue perceber o problema, quando a gente consegue expor esse problema. A gente está fazendo a crítica, tá? Mas ao mesmo tempo, o Louis Althusser reconhece que essa escola ela não tem o poder. Ela não tem a capacidade de transformar. Então, é aquela escola que fala: eu sei o problema que existe, eu sei que a escola ela está aí alienando, que a escola ela está estruturada no interesse da classe dominante, mas ela não pode fazer diferente. Então, é a função reprodutivista. Por isso, pessoal, ela é crítico. Eu vou anotar isso aqui, ó. Ela é crítico, tá? Crítico-reprodutivista. Tá? Crítico reprodutivista, porque ela tem as duas coisas. Ao mesmo tempo que ela exerce a crítica, ela acaba reproduzindo, tá? Então ela não pode ser só reprodutivista, porque senão ela seria não crítica, e ela não pode ser só crítica, porque senão ela estaria lá no grupo das críticas. Ela tem que ser os dois, tá? Para ser aí crítico reprodutivista. Bacana? Perfeito aí, fechou. Vocês entenderam?
esse pensamento de Dermeval Saviani, esse autor importante, pessoal. Dermeval Saviani, ele é importante, ele costuma ser aí, geralmente, preocupação dos concurseiros, porque ele tem uma teoria mais densa. Dermeval Saviani, ele tem uma leitura um pouco mais complicada, mas aqui eu estou trazendo para vocês o Dermeval Saviani de uma forma mais acessível, né? De uma forma mais acessível, até porque o professor Dermeval Saviani, ele é um teórico vivo, um teórico atual, então ele tem produzido bastante, tá? Quem for lá no Instagram vai ver, inclusive, uma foto minha com o professor Dermeval Saviani, vai ver um videozinho lá da gente trocando dois dedos de prosa, tá? Então, é um teórico aí que para nós é muito importante e que bom que está aí vivo, firme e forte, para poder conversar conosco, para poder oportunizar que nós tenhamos acesso a esses conhecimentos, tá certo? Pessoal, questão 5, chama de novo aí Paulo Freire, tá? Paulo Freire e esse seu modelo pedagógico, tá? Lembrando, pessoal, que Paulo Freire, ele vai ter um método de educação que vai ser chamado de método Paulo Freire, e esse método é um método de alfabetização, um método de letramento, porque o Paulo Freire, ele alfabetizava nos círculos de diálogo. Gravem essa palavra, tá? Na verdade, eu vou colocar no chat, como eu gosto de fazer, para que vocês possam copiar, né? Já que eu falei, vocês podem se esquecer. Então, eu vou colocar no chat, ó. Círculos de diálogos, tá? Bem como temas ou palavras geradoras. Pessoal, palavra geradora, círculo de diálogo, só pode ser Paulo Freire, tá certo? Paulo Freire alfabetizava assim. Ele vai dizer o seguinte, ó, Paulo Freire, ele tem um pensamento que nós precisamos saber interpretar a sociedade, tá? Ele vai dizer que a leitura do mundo precede a leitura da palavra. Antes da gente aprender a ler as palavras, nós estamos aprendendo aí a ler o mundo, tá? E ele tem outra frase que ele diz assim: não basta saber ler, Eva viu a uva, é preciso compreender qual a posição que Eva ocupa no seu contexto social. Olha que perfeito, tá? Contexto social: quem trabalha para produzir a uva, quem lucra com o trabalho dessa uva, tá? Da produção dessa uva. Então, Paulo Freire vai dizer isso aí para nós, tá, gente? Olha só que bacana, ó. Paulo Freire, Pedagogia da Autonomia. Tem aí também essa outra obra aqui do Paulo Freire, ó. Uma obra famosa que vocês devem conhecer. Paulo Freire, tá? Na Pedagogia do Oprimido, beleza? Pedagogia do Oprimido, Pedagogia da Autonomia. Várias obras do Paulo Freire tratando sobre isso. Vamos lá. Pessoal, a leitura crítica da realidade, dando-se num processo de alfabetização ou não, e associada, sobretudo, a certas práticas claramente políticas de mobilização e organização, pode constituir-se num instrumento. Olha só, Paulo Freire está dizendo, eu vou traduzir Paulo Freire aqui para vocês, tá? Para quem não entendeu, Paulo Freire está dizendo que existe a leitura crítica da realidade, tá? A leitura crítica da realidade é algo aí que vai ser considerado porque eu leio primeiro a realidade, tá? Eu leio primeiro o mundo e só depois eu leio a palavra. A leitura do mundo precede a leitura da palavra. Paulo Freire está dizendo, gente, que todo o processo de alfabetização ou não e associada, né, é claramente prática política, tá? Para Paulo Freire não existe neutralidade. Toda educação, ela é política. Então, por isso o termo claramente, ó, claramente política. Essa alfabetização que é política, essa leitura crítica que é instrumento de quê, pessoal? Tá? É um instrumento de quê? Para que serve esse instrumento? Esse instrumento serve para, letra A, uma ação contra-hegemônica, letra B, uma ação hegemônica, letra C, uma ação harmônica, letra D, para o consenso, ou serve para a catarse? O que é que vocês marcam aí? Coloquem aí no chat, beleza? Vamos marcar essa questão. Eu estou aqui muito feliz, tá? Com o feedback de vocês e muito feliz com o resultado aí de ver que vocês estão realmente compreendendo
e estão acertando muitas questões. Mas eu quero chamar os outros aí para participar. Nós temos aí quase 60 pessoas aqui nessa aula, ao vivo agora, fora as pessoas que vão assistir depois, que inclusive eu vou dizer para vocês darem pausa quando precise, para poder fazer a leitura. Então, assim, não tenham receio de colocar aqui no chat, tá? A gente vai fazer graça, colocou errado, a gente comenta porque o erro. Professor, errei por isso, professor, viajei aqui por um segundo, acabei trocando. Não tem problema, tá? Esse espaço é nosso, essa manhã é nossa, é para nós, tá? Aqui nós estamos num grupo fechado, que é justamente para a gente poder participar. Eu quero rir com vocês das respostas que a gente encontrar por aqui, das nossas alternativas, e eu quero que nós saiamos felizes aqui de encontrar a resposta correta, beleza? Então não tenham receio, não, tá? Pode colocar aqui a resposta que vocês julgarem correta. Pessoal, eu quero já descartar. Beleza, é isso mesmo. Coloquem o que vocês acham aí. Venha participar aqui, pessoal. Não cochilem, não. Venham para aqui colocar no chat, participar da aula. Olha só, eu vou dizer para vocês que não pode ser a letra E, tá? Porque a letra E, pessoal, essa catarse é Dermeval Saviani, tá? Dermeval Saviani, ele divide a pedagogia dele em cinco momentos. Olha só rapidinho aqui para nós: prática social inicial, problematização, instrumentalização, opa, catarse e, por último, prática social final. Então, essa catarse é o quarto momento da pedagogia de Dermeval Saviani. Já vamos descartar a letra D, a letra E, desculpem, porque ela não é Paulo Freire. Gente, a palavra consenso, consenso é aceitação, consenso é consentir com algo que está posto, é você concordar. Olha a palavra consenso, eu vou colocar aqui bem na frente aqui, ó. Consenso é concordância, tá? Gente, se nós temos uma leitura crítica da realidade, é para discordar da realidade. Não é consenso, tá? É dissenso. A leitura crítica é para você problematizar, é para você discordar do modelo social hegemônico, tá? Então, não é consenso. É dissenso, tá? Consenso é concordância. Não pode ser letra D, porque diz que a leitura crítica é para. Serve para o consenso? Não. Serve para a gente divergir desse modelo e não para a gente concordar com ele. Da mesma forma, pessoal, que a gente vai descartar aqui, ó, a ação harmônica. Quando a gente faz a leitura crítica, não é para a gente ter harmonia. Pelo contrário, é para a gente problematizar, para a gente tensionar, tá? Paulo Freire vai dizer aqui, ó, eu arrisco dizer que Paulo Freire diz aqui na página, 28, se eu não me engano, página 28, não é esse livro, cadê o outro livro? É na Pedagogia da Autonomia, eu estou com Pedagogia da Indignação nas mãos. São muitas obras de Paulo Freire, tá? Eu tenho aqui Pedagogia da Indignação, da Autonomia, que está em algum lugar por aqui, tá? Olha só outras obras de Paulo de Saviani, já vou trazer aqui para a gente poder dar uma olhada. Ele vai dizer, tá? Paulo Freire vai dizer lá na página 28 da Pedagogia da Autonomia o seguinte, que o aluno, ele tem que ter uma rebeldia, tá? Ele tem que ter a rebeldia. Aqui, nesse livro mesmo, Pedagogia da Indignação, Paulo Freire, ele tem, pessoal, um termo bacana que ele chama raivosidade e raiva justa. Vocês já ouviram falar desses termos? A raiva justa, para ele, é aquela indignação que o aluno tem que ter, que o professor tem que ter para poder mudar as coisas. Para ele, não pode ser raivosidade. Raivosidade é aquela coisa irracional da raiva, tá errado. Mas para ele existe a chamada raiva justa, tá? Raiva justa para Paulo Freire é algo que deve existir. É quando nós temos a raiva justa que a gente fica indignado, tá? Por isso, pedagogia da indignação. Então, não é harmonia. É tensionamento, é problematização, tá? Não é harmonia. Por fim, vamos lá, resposta correta, letra A, tá? Letra A aqui, a nossa resposta correta, porque, pessoal, a ação hegemônica é a ação dos dominantes, é a ação dos opressores, é a ação da sociedade capitalista exploradora que está aí alienando, tá? Então, a educação,
o instrumento crítico não é para uma ação hegemônica, uma ação de poder, é para uma ação que contraria essa sociedade, que é contra-hegemônica, tá? A educação do jeito que está, ela está hegemônica. Então, a leitura crítica que Paulo Freire diz, ela é para uma ação contra-hegemônica, tá? Na contramão desse modelo, perfeito? Eu entendo aí que nós temos alternativas bastante chamativas, tá? Bastante chamativas. Então, é necessário ter atenção, tá? Mas resposta correta, letra A, certo? Vamos lá, então. Seguir aqui, deixa eu olhar o chat. Muita gente colocou aí letra A, tá? Beleza. Tivemos letra C também, tivemos outra alternativa, mas vejam aí que nós estamos tratando não de harmonia. Porque, de fato, a gente pensa, ah, nós queremos uma harmonia. Mas para Paulo Freire, nós queremos primeiro nos rebelar. Nós queremos atenção, nós queremos a problematização. Por isso ele chama pedagogia da indignação, beleza? Pessoal, questão de número 6 diz o seguinte para nós, bora lá? Diz que são princípios da pedagogia progressiva de Anísio Teixeira o quê? Lembrando que, vou destacar aí para quem não viu esse assunto ainda, tá? Embora estou com a galera aqui nessa aula, que é a galera que já vem estudando há um bom tempo, mas vocês devem saber que o Anísio Teixeira é baiano, né? Baiano de Caetité, inclusive. O Anísio Teixeira, ele propõe um modelo de escola, que é a chamada Escola Nova, tá? Do movimento escola novista, da pedagogia progressivista ou progressiva, tá? E o Anísio Teixeira, ele vai criticar a pedagogia tradicional. A teoria de Anísio Teixeira, o modelo da pedagogia de Anísio Teixeira, pessoal, é o oposto da pedagogia tradicional. Vamos ler aqui essas alternativas para a gente ver qual a pedagogia de Anísio Teixeira? Letra A diz que na pedagogia de Anísio Teixeira, o centro, né, o eixo da escola se desloca para a criança, não sendo mais o adulto com seus interesses, a sua ciência, a sua sociedade, que é o centro da escola, mas a criança com seus interesses, suas espontaneidades e seus projetos. A letra B diz que o centro da escola é a socialização de conteúdos e valores universais, sendo o conhecimento culturalmente relevante e socialmente legitimado o foco da educação escolar para uma nova sociedade. Letra C diz que a escola está em crise e no centro dessa crise está o professor, o elemento central da renovação da escola, pois sem os saberes do professor não se pode construir novas pedagogias. A letra D está dizendo para nós que renovar a escola é prioritariamente acolher toda a diversidade de pessoas, uma vez que a diferença é uma vantagem pedagógica, sendo preciso superar a lógica da escola uniformizadora e homogeneizante, tá? Letra E, nossa última alternativa, diz que uma nova escola requer denúncia das desigualdades sociais, vista que uma sociedade desigual gera uma escola desigual, e apenas uma escola igualitária pode ser nova para uma nova sociedade. O que é que nós vamos marcar aqui na letra C? Desculpe, o que é que nós vamos marcar aqui na questão 6, né? Questão 6 aqui, enquanto resposta sobre o pensamento de Anísio Teixeira. Olha aí, ó, Simara colocando aí letra A, Soliane letra A também, Lara letra A, a galera aí apostando na letra A, mas nós temos aí também, já apareceu letra D também, tá? Pessoal, eu vou dar aqui agora uma dica de ouro para vocês, tá? Na hora de fazer questões sobre os teóricos. Ao responder sobre os teóricos, não existe, tá? Não existe um modelo perfeito de escola ou de educação. Em nenhuma questão de concurso existe um modelo perfeito. O que existe é um modelo coerente. Coerente de acordo com aquele autor, tá? Não é um modelo perfeito, é um modelo que é coerente com aquele autor. Pode estar até diferente do que a gente pensa, do que a gente entende como correto, mas é o pensamento daquele autor, beleza? E aí eu já vou destacar aqui para vocês alguns erros de algumas alternativas.
A letra E, pessoal, diz que uma nova escola requer a denúncia das desigualdades sociais. Beleza, isso é verdade aqui para nós, no nosso senso comum, na nossa experiência, né, com outros autores, mas para o Anísio Teixeira, não. Anísio Teixeira será considerado e criticado por alguns autores porque ele foi um dos autores que não denunciou as desigualdades sociais. Anísio Teixeira, para alguns autores, foi isento, se isentou de denunciar as desigualdades sociais, tá? Então, tem um trecho do Anísio Teixeira que ele diz assim, ó: se numa sociedade existem pessoas ricas e existem pessoas pobres, existem pessoas que têm acesso à educação e pessoas que são ignorantes, pouco importa o nome que dermos a isso. Fato é que o segundo grupo sempre será subserviente ao primeiro. Então, Anísio Teixeira, ele não denunciou as desigualdades sociais, tá? Então, letra E, ela é falsa por isso. A letra D é uma alternativa aí que é chamativa, então a gente vai deixar ela por último. A letra C, pessoal, diz que a escola está em crise e no centro está quem? O professor, elemento central. Gente, isso aqui é falso, tá? Letra C é falsa porque o professor não é o elemento central na pedagogia de Anísio Teixeira. Para ele, a pedagogia tradicional coloca o professor no centro, né? Assim como o conteúdo, e não é o professor. Então, o professor ele é central lá na pedagogia tradicional. E é isso que o Anísio Teixeira vai criticar. A letra B diz que o centro da escola é o conteúdo, tá? O centro da escola é a socialização de conteúdos. Falso também. Isso aqui é pedagogia tradicional. E isso aqui é o que o Anísio Teixeira criticou lá na década de 20, na década de 30, quando ele inicia o movimento aí dos pioneiros da educação, quando ele cria e elabora com outros 25 autores o Manifesto dos Pioneiros da Educação em 1932, tá? E aí nós temos letra A e letra D como duas possibilidades, mas aí eu vou dizer para vocês, a letra D, pessoal, ela tem um erro. E ela tem um erro porque a escola de Anísio Teixeira, a pedagogia de Anísio Teixeira era uma escola uniformizadora. Anísio Teixeira defendia a escola única, a escola igualitária para todo mundo. Anísio Teixeira não estava preocupado em trabalhar a diversidade, trabalhar as diferenças. Ele queria uma escola igual. Todo mundo é igual, todo mundo tem a mesma escola, uniformizadora, homogeneizante. E a alternativa está dizendo que nós iríamos superar, tá? Não é isso mesmo, Lara? Superar a lógica uniformizadora. Ele não queria superar, ele concordava, ele defendia a escola uniformizadora. Só vocês lembrarem, escola nova foi inspirada na chamada escola única, na escola igualitária, escola comum para todos, tá? Então, não é superar, ele concordava com essa lógica. Letra A, nossa alternativa correta aqui, vamos marcá-la, porque ela diz que o eixo da escola será a criança. Perfeito. É só vocês lembrarem que ela inverte tudo o que tinha na tradicional. Se na tradicional o professor e o conteúdo é o foco, aqui na pedagogia renovadora de Anísio Teixeira, o progressista, tá? A pedagogia de Anísio Teixeira, a criança é o centro, tá? Não é mais o adulto que é o centro, é a criança com seus interesses, com seus projetos. Pessoal, vamos aqui citar rapidamente algumas características dessa pedagogia. É um aprendizado pela experiência. Vou colocar no chat aqui, ó, a aprendizagem. Nessa aí, enquanto vocês copiam, eu estou comentando aqui, tá? A aprendizagem, ela se dá pela experiência, tá? Para Anísio Teixeira, se eu quero ensinar a criança o que é um coelho ou um gato, são as palavras dele, tá? Para ensinar a criança o que é um coelho ou um gato, eu preciso primeiro mostrar ela o coelho e mostrar o gato. Depois eu explico, tá, sobre os animais para ela. Primeiro eu mostro, porque para Anísio Teixeira é sempre a partir do global, é do global para o específico, tá? É a partir do global
e é estimulado pelos problemas cotidianos, tá? Para Anísio Teixeira, a escola ela tem que resolver problema da vida cotidiana, tá? Não é para ficar no conteúdo, é para resolver problemas, beleza? Vamos aí agora passar para a nossa próxima questão, questão de número 7, uma questão bacana, chamando de novo aí Miguel Arroio, tá? Gente, Miguel Arroio, como nós já vimos aí, é um teórico espanhol que se naturalizou no Brasil, tá? E ele vai falar sobre um tema muito importante também, que é o tema currículo. São dois grandes livros do Miguel Arroio: o livro Ofício de Mestre e o livro Currículo Território em Disputa, tá? Vamos ver aqui uma passagem do livro Ofício de Mestre de Miguel Arroio. Ele diz o seguinte: cada nova ideologia, nova moda econômica ou política, pedagógica e acadêmica, cada novo governante, gestor ou tecnocrata, até de agências de financiamento, se julgam no direito de nos dizer o que não somos e o que devemos ser, de definir nosso perfil, de redefinir nosso papel social, nossos saberes e competências. Pessoal, nessa passagem de Miguel Arroio aí, nós estamos verificando o que com essa afirmação, com essa crítica aí? Nós estamos verificando a fragilidade das políticas de formação continuada, nova proposta curricular para educação básica, definição de políticas governamentais para seleção de professores, ênfase em formação, em gestão e financiamento das escolas, ou valor das avaliações em larga escala de professores. Vamos marcar o que aqui na questão de número 7, Fabiana? O que que nós vamos colocar aí? Soliane já colocando aqui a alternativa que ela julga correta no chat. Pessoal marcando aí, tá? Simara, Lara, todo mundo participando. Cadê vocês? Coloquem aí qual a alternativa correta sobre essa passagem do Miguel Arroio, tá? Enquanto vocês colocam aí, eu tenho que contribuir na formação de vocês. Eu tenho que dizer que o Miguel Arroio, ele tem como teoria aí a chamada escola plural, a escola da diversidade, a escola que abarca todas, né, as características diversas. Então, ele é o autor que vai falar sobre a população do campo, ele é o autor que vai falar sobre as questões de gênero na escola. Então, ele é o autor da escola plural, tá certo? Vocês estão colocando aí, vamos ver a resposta agora. Por quê? Nós sabemos que a educação básica é um nível de ensino. Para eu poder afirmar que é educação básica e não que é e que não é o ensino superior, eu preciso ter alguma coisa aí que me diga que é educação básica. Tem algum elemento aí dizendo que é da educação básica, pessoal? Dizendo que não pode ser um ensino superior, fazendo o recorte da educação básica, como está dizendo aí a letra B? Não tem, tá? Não tem nenhum recorte aí dizendo que é da educação básica. Então, eu já posso aqui sublinhar, porque não é nada sobre a educação básica. Não tem também nenhuma passagem falando aí de políticas para a seleção de professores. É muito específico. Não tem cada nova ideologia, nova moda econômica ou política. Não tem falando sobre seleção de professores. E aí eu já passo para ti, Mari, para você poder fazer aí teu comentário, sua pergunta, tá? Vi que você levantou a mão aí. Um segundo e eu já passo a bola aí para ti, beleza? Pessoal, também não fala de gestão. Não fala de financiamento nessa passagem. A passagem é essa aqui, ó. Não fala, beleza? Como também não fala de avaliação em larga escala. Não está falando das nossas, né, avaliações de professores. Não tem termo avaliação, não tem o termo básica, não tem o termo aí gestão, tá? Por isso nós vamos descartar e por exclusão nós vamos encontrar a resposta que eu já vi aí no chat, letra A, beleza? Letra A fala da fragilidade das políticas de formação continuada. Professor, mas eu também não entendi. Está nas entrelinhas dessa passagem. Só quem estudou nesse aulão, só quem estudou Miguel Arroio vai saber responder. Por quê, pessoal? Ele está dizendo que no nosso país
Nós não temos uma política séria de formação de professores. Ele está criticando aqui aquelas empresas e aquelas formações que a rede chama lá, convida pessoas para fazer jornada pedagógica, fazer formação de professores, e chega um monte de pessoas aqui de forma sensacionalista, né? Fazendo da jornada pedagógica quase que um espetáculo artístico e dizendo: o professor tem que ser desse jeito, o professor tem que ser assim, o professor tem que se comportar dessa forma, tem esse papel, impondo a nós qual deve ser o nosso perfil. E isso porque são pessoas que não estão comprometidas de fato com o pedagógico, tá? Então, existe aí uma fragilidade das políticas de formação continuada. Não temos uma política de formação continuada séria. O que nós temos são apresentações, sensacionalismos de grupos aí, de gestores e de agências de financiamento que vêm para cá falar para nós o que nós devemos ser, tá certo? Então, a resposta correta do número 7, letra A, formação continuada. Quero chamar aqui agora aí para poder comentar aí a colega que levantou a mão. Cadê? Tá por aí ainda já? Já ligou o microfone? Deixa eu ver aqui. Foi quem? Foi Celi. Celi. Deixa eu ver como é que tá aqui. Mari. Mari Celi. Mari, você quer falar ainda, minha querida? Você levantou a mão aí. Alguma dúvida? Algum comentário que você gostaria de fazer? Fique à vontade, tá? Pessoal, alguém gostaria de fazer alguma pergunta, algum comentário? Vamos lá, enquanto eu passo aqui para a questão outra, eu quero um feedback da nossa aula, viu? Eu quero saber o que vocês estão achando, se vocês estão gostando, se vocês estão acompanhando, o que vocês estão aí percebendo da nossa aula, tá? Percebendo da nossa manhã de terça-feira. Coloquem aí, porque senão a gente vai fazer aqui agora um replanejamento para essa aula ficar bacana, tá? Então, eu quero que vocês me sinalizem aí. Sony, gostaria de falar? Eu estou percebendo o seguinte, e já aconteceu comigo, vocês estão levantando a mão aí, porque vocês estão querendo colocar palminhas. Isso já aconteceu comigo, viu? Achar que a mãozinha ali é para colocar palmas. Aí de vez em quando. Excelente, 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 viu? Maravilhoso. Beleza, Sony, valeu, minha querida. Vamos lá? Gente, vamos seguir aqui, tá? É importante que vocês fiquem atentos para a gente poder não perder nenhum momento, tá certo? Vamos lá, seguindo aqui, nós temos aí a questão 8. A questão 8 vai dizer para nós o seguinte: vai dizer para nós sobre Dermeval Saviani novamente. E aí nós vamos ver o seguinte: para Saviani, essa vai ficar fácil, porque a gente já viu mais ou menos o pensamento de Saviani. A gente já viu que Saviani, ele é marxista. A gente já viu que Saviani, ele está inspirado no, na dialética, no marxismo, na ideia da transformação social. Saviani, ele está inspirado numa pedagogia que muda a sociedade, pessoal, e não que mantém. Olha só a questão 8. Na história da educação brasileira, diferentes concepções pedagógicas foram surgindo a partir dos ideais da formação do homem para a sociedade de cada época. Dentre essas concepções, a pedagogia histórico-crítica, olha ela aqui, pedagogia histórico-crítica, que tem como principal representante ele, Dermeval Saviani, tá? Concebe a educação enquanto, gente, eu não quero qual a correta, qual a incorreta, segundo o que eu penso. Eu quero a correta de acordo com o que concebe Saviani. Qual dessas assertivas aqui, qual dessas opções representa o pensamento da pedagogia histórico-crítica? A letra A, a pedagogia histórico-crítica entende a educação enquanto uma atividade mediadora que se encontra no centro da prática social global, voltada para a transformação social e a humanização. Nossa, que bacana, que bonita essa alternativa. E por isso, e por saber que ela é a definição aí da pedagogia de Saviani, eu vou marcá-la aqui já como alternativa correta, tá? Vou colocá-la aqui em amarelo, porque ela está perfeita de acordo com a pedagogia histórico-crítica. Professor, porque as outras estão erradas? Letra B, pessoal, está dizendo que a educação, né, ela é aí instrumento de reprodução. Gente, é isso que faz a pedagogia histórico-crítica? Nós já vimos que não.
Vejam só, lá em cima, no nosso enunciado, né? Nós estamos falando de uma pedagogia crítica, histórico-crítica. Então, não é reproduzir. Quem reproduz são as outras, que mantém do jeito que está. A pedagogia de Saviani, ela quer mudar, tá? Ela quer transformar, beleza? Aí eu vou fazer aqui um parêntese bacana, que é até algo engraçado que vocês sempre perguntam sobre quem já ouviu, né? E aí eu quero trazer aqui, ó, uma passagem desse livro de Saviani com um conceito bastante interessante. Deixa eu achar aqui para vocês rapidinho aqui, que é uma teoria do Saviani que ele diz assim: a teoria da curvatura da vara. Quem já ouviu falar aí? Teoria da curvatura da vara, do professor Dermeval Saviani, está aqui nesse livro Escola e Democracia. Deixa eu achar aqui para apresentar para vocês. Vamos lá. Escola e Democracia. Beleza, está aqui, ó. Capítulo 3, página 47. Para além da teoria da curvatura da vara. Vou mostrar aqui porque vocês acham interessante quando eu falo sobre isso, ó. Para além da teoria da curvatura da vara. Professor Dermeval Saviani diz o seguinte, pessoal, que a teoria da curvatura da vara, ela é aí uma teoria que pensa o seguinte: se eu tenho uma vara, se eu tenho alguma coisa que está torta para um lado, né, que está pendente para um lado, para eu acertá-la, não basta eu puxá-la para o meio, eu preciso envergá-la para o outro lado, para o oposto. Eu preciso ser radical. Vocês já repararam isso? Você tem ali um pedaço, um graveto, um pedaço de galho. Para você desentortá-lo, não basta trazer para o meio. Você tem que empurrar para o outro lado, 100% oposto, para aí sim voltar e ficar no meio. É a teoria da curvatura da vara. Ele vai dizer que a educação é da mesma forma. Não basta eu trazer essa educação para o meio, para o necessário, para o moderado. Eu preciso inverter 100% ao contrário. Preciso fazer tudo diferente para que ela fique como deve, beleza? É a teoria da curvatura da vara que Saviani compara aí com a educação. Então, não é reprodução, pessoal. É uma transformação, beleza? Letra C diz que uma atividade de reprodução social. Errado, não é reprodução, é transformação, tá? Eu vou destacar a transformação na letra A, porque tá lá, ó, transformação, tá? Uma atividade fundamentada na transmissão do conhecimento livresco, letra D, errado. Gente, o que é conhecimento livresco? O que é conhecimento livresco? Quem fala de conhecimento livresco é Florestan Fernandes. Ele diz que conhecimento livresco é aquele conhecimento que não serve para nada. É aquela pessoa que lê o livro só para ter repertório, para poder falar frases bonitas, para recitar passagens desse livro, mas que não sabe nada além disso. Esse é o conhecimento livresco, conhecimento superficial da palavra, tá? Então, errado. E letra E, a letra E, pessoal, ela é uma alternativa bonita, mas não é Saviani, porque está dizendo que as diferenças individuais vai nos levar à ascensão social. Opa, Saviani disse que não é bem assim, não. Saviani vai dizer que o que nos leva à ascensão social é as universalidades, é o que nós temos em comum. Saviani diz que se cada um ficar com conhecimento da sua realidade individual, a gente não sabe de onde a gente está, porque no Enem vai cair o conhecimento global, na prova da PMVC vai cair o conhecimento geral, universal, não vai cair a realidade de cada um de vocês, tá? Então, para Saviani, a ascensão é no geral. Olha só uma frase dele, ele diz aqui nesse livro o seguinte: para haver emancipação, é condição de emancipação que o dominado domine aquilo que o dominante domina. Então, é você dominando o conteúdo universal, o conhecimento geral, que você vai ter ascensão, e não as suas individualidades, beleza? Então, esse é o pensamento de Dermeval Saviani. Vamos avançar aqui, pessoal. Nós vamos pular agora lá para a questão de número 10, porque a gente agora vai falar de outro tema, tá? Nós vamos ver duas questões sobre outro tema, porque aqui é revisão geral, aqui é intensivão, são inúmeros assuntos, e eu já vou passar. Vocês entenderam aí o pensamento desses autores. Agora nós vamos entender o Estatuto da Criança e do Adolescente, tá? Rapidinho aqui, porque é pouca coisa. O Estatuto da Criança e do Adolescente é a lei
8.069 de 1990, dispõe sobre a proteção integral da criança e do adolescente. Professor, quem é a criança, quem é o adolescente? A criança é toda aquela pessoa de até 12 anos de idade incompletos, tá? Pessoa até 12 anos de idade incompletos. Enquanto que o adolescente é aquela pessoa entre 12 e 18 anos de idade, tá certo? Sony, quer falar com a gente? Fique à vontade, pode ligar seu microfone, querida. Não, tá tudo ótimo aí. Pode continuar. Beleza, Sony, valeu. Gente, então o Estatuto da Criança e do Adolescente, ele vai dispor sobre a proteção integral da criança e do adolescente. Só que aqui nós só queremos a parte da educação, porque o edital disse para nós que só nos interessará a parte da educação. Professor, onde é que fica a parte da educação? Lá no ECA, na Lei 8.069. Já vou anotar para vocês. Capítulo 4, artigos, ó, 53, tá? Do 53 ao 59. É isso que nos interessa. Capítulo 4, do 53 ao 59. Então, vamos olhar aqui. Segundo o Estatuto da Criança e do Adolescente, a criança e o adolescente têm direito à educação, visando ao pleno desenvolvimento de sua pessoa, preparo para o exercício da cidadania e qualificação para o trabalho, tá? Assegurando-lhes o direito de... Pessoal, muita pegadinha nessa questão. Muita pegadinha, e eu vou esclarecer para vocês, porque a gente já está aí, ó, familiarizado com o Estatuto da Criança e do Adolescente. Nem tudo que parece é, tá? Nem tudo que reluz é ouro, nem tudo que parece é. Nós temos aí quatro direitos dessa criança e desse adolescente. Letra E. Por que que está errada a letra E? Porque a matrícula, pessoal, não é nas escolas públicas e privadas. O ECA só dá esse direito nas escolas públicas. É matrícula gratuita em escolas públicas mais próximas de sua residência. Então, letra E, por conta da palavra privada, está errada, tá? Letra D, pessoal, nós queremos a correta, tá, pessoal? Inclusive, deixa eu dar uma olhada aqui, me parece que ninguém colocou a correta ainda, viu? Ninguém ainda chegou na resposta certa. Tô olhando o chat, não apareceu ela ainda, tá? Fiquem esperto aí. Por quê? Porque na letra D, ah, tô vendo aqui agora, apareceu aí. Tem gente respondendo a correta aí. Na letra D, pessoal. Letra D, organização e participação em entidades estudantis. Perfeito. Resposta correta. Letra D, professor Elis. Letra D é a resposta correta, tá? Vou marcar aqui. É um direito da criança e do adolescente organizar e participar em entidades estudantis. Professor, por que que as outras estão erradas? Vejam só, na letra C, contestar o currículo e o plano de trabalho. Falso. O aluno só pode contestar, ele só tem direito de contestar os critérios avaliativos. Direito de contestar os critérios avaliativos, podendo recorrer a instâncias escolares superiores. Aluno não pode contestar currículo, aluno não pode contestar plano de estudo, aluno não pode contestar plano de aula. Aluno pode contestar critérios avaliativos. Ele pode contestar a avaliação do professor, beleza? Então, a C está errada. Gente, letra B não é ser respeitado por sua comunidade. Isso aqui, ó, é o direito à educação. Nós estamos falando da escola, pessoal. Nós estamos falando do ambiente escolar. Então, é ser respeitado por seus educadores, tá? A resposta correta é de ser respeitado por seus educadores e não por sua comunidade, tá certo? E a letra A, liberdade para o acesso e permanência na escola. Pessoal, não é liberdade, é igualdade, tá? Não é liberdade, é uma pegadinha aqui. Letra A não está escrita assim, é igualdade, tá? E não liberdade, beleza? Resposta correta, letra D, tá? D é o gabarito da questão de número 10 sobre o ECA, beleza? Então, exatamente, Lara, pegadinha bastante
bastante complicada aí, né? A troca de uma palavra. Não é liberdade, é igualdade, não é comunidade, é seus educadores e não é públicas e privadas, é apenas públicas, tá certo? Tem mais uma questão aqui direta para a gente ficar fera, pessoal, que é, bora lá, a questão de número 11. A questão de número 11, pessoal, tá chamando aí o artigo 54. Opa, questão 50, 11, artigo 54. É dever do Estado garantir, assegurar à criança e ao adolescente o quê? Lembrando o seguinte, pessoal, olha o macete aqui. Nós estamos falando de crianças e adolescentes. Adolescentes vão até os 18. Então, vamos lá. Assegurar à criança e ao adolescente progressiva extensão da obrigatoriedade e gratuidade ao ensino médio e ao ensino superior. O que é que vocês acham? Olha só, tendo em vista que os adolescentes vão até os 18, não temos o público aqui do ensino superior, concordam? Ensino superior já não é aí para os adolescentes. Então, não é essa previsão, não é assegurado. É assegurado o quê, professor? É assegurado obrigatoriedade e gratuidade no ensino fundamental e progressiva extensão para o ensino médio. Então, é fundamental e médio, e não médio e superior, beleza? Letra B, pessoal. Atendimento em creche e pré-escola pública às crianças a partir dos 3. Opa, a partir dos 3 anos, não, tá? Dos 3 aos 5, não. Lá está dizendo que é até os 5. Até os 5, não diz que é a partir dos 3. É até os 5. Então, a gente entende que começa de zero. Creche e pré-escola. De 0 até 5 anos, tá? Então, a B, ela é falsa. Letra C. Ensino noturno regular para o adolescente trabalhador adequado às condições da escola? Falso. Porque não é o adolescente que se adequa à escola. É a escola que se adequa ao adolescente, tá? Então, não é adequado às condições da escola. É adequada às condições do adolescente trabalhador. Beleza? Letra D. Vocês estão marcando aí, ó. Correto, letra D é a nossa resposta aí. Acesso aos níveis mais elevados da pesquisa, da criação artística, do ensino, segundo a capacidade de cada um. Professor, não pode ser a letra E, não? Claro que não, porque aí é a pegadinha. Não é por conta do termo portadores de deficiência, não, viu, galera? Porque não é que está usando ainda o termo portadores de deficiência. Então, se cair uma questão do ECA, o termo portador de deficiência, ele está correto, porque está na lei, é literalidade. A letra E está incorreta, porque diz que é preferencialmente em centros de educação especial. E, na verdade, é preferencialmente na rede regular de ensino, tá? Esse é o erro da letra E. Resposta correta, letra D, tá certo? Letra D de Deus, tá? Vamos aqui agora para a questão 12, Estatuto da Pessoa com Deficiência, tá? O Estatuto da Pessoa com Deficiência dispõe aí a Lei 13.146 de 2015. Vou colocar no chat aqui para vocês anotarem, ó. 13.146/2015, Estatuto da Pessoa com Deficiência. Pessoal, tá tranquilo aí? Podemos seguir. Temos aí mais algum tempinho aí, a gente precisa tratar. Vamos fechar lá em 1h30, vamos seguir aí próximo do almoço para a gente poder trabalhar esse assunto. A gente não pode sair daqui sem ver o que é que temos que ver, tá certo? Então a gente vai até onde precisar ir aí, até onde nos der o tempo aí para a gente poder responder essas questões, tá? Qualquer coisa a gente vai lá, pega o prato do almoço, volta para cá e começa a responder as questões, beleza? Mas a gente tem que trabalhar isso aqui. Claro que não é a lista toda, porque eu preparei uma lista muito maior para vocês terem acesso, tá? Para poder ter acesso depois. Mas eu quero trabalhar com vários conteúdos ainda com vocês. Quero ver ainda com vocês a Lei Brasileira de Inclusão, a LDB e as diretrizes que tem questão aqui, beleza? Ficará gravado, Lidiane. Já estamos gravados, inclusive, aqui, né? Estamos com essa aula sendo gravada para ser disponível para vocês. Quem não pôde assistir, quem chegou atrasado, vai poder assistir do começo
E quem já assistiu vai poder assistir de novo, tá bom? Se alguém quiser falar, ligar o microfone aí, pode ficar à vontade. Bora lá? Pessoal, questão 12. Lei 13.146 de 2015, que dispõe sobre o estatuto da pessoa com deficiência. Vou disponibilizar, já vai entrar na plataforma de vocês aí essa lista de questões, beleza? Tem aí acho que umas 30 questões para vocês resolverem de assuntos curados, tá bom? Qual a resposta da 4 e da 9? Daqui a pouco eu dou uma olhadinha. Deixa eu ver aqui, nós trabalhamos com essas aí. Deixa eu ver aqui. 4 e 9, vamos lá. Gente, a 9 ela está repetida, mas a resposta é a letra A, tá? Questão 9, resposta letra A. Questão 4, resposta letra E, tá certo? Que é aí a visão de Alto Sé sobre a pedagogia, sobre a crítica reprodutivista, beleza? 4E, 9A. Esse é o gabarito. Vamos lá? Pessoal, o Estatuto da Pessoa com Deficiência, ele vai trazer para nós algumas mudanças. Porque antigamente nós entendíamos a pessoa com deficiência como sendo aquela pessoa que tem um diagnóstico, aquela pessoa que tem, em certo modo, uma doença. E deficiência não é doença. Se deficiência não é doença, a gente não vai ficar mais apegado à lógica clínica, a uma lógica terapêutica, porque agora será sempre uma avaliação biopsicossocial, que vê a parte biológica, socioambiental, a parte psicológica e a parte social, tá certo? É definido, pessoal, como a pessoa que tem deficiência, pessoas que têm duas características. Uma, tem que ter impedimento de longo prazo. Esse impedimento pode ser de natureza física, né? Pode ser de natureza mental, de natureza intelectual, de natureza sensorial. Sensorial é o exemplo das pessoas que são, pessoas que têm surdez, das pessoas que têm a cegueira. Então, são sensoriais, tá? De natureza física, a pessoa que tem algum comprometimento na estrutura física do corpo, de natureza mental, uma pessoa que tem um transtorno como a esquizofrenia, como vários outros transtornos aí, que inclusive vão além da parte cognitiva, o intelectual, pessoas que têm comprometimento como o DI, né, a deficiência intelectual, que antigamente era chamado de retardo mental, hoje a gente não chama mais de retardo, a gente chama de deficiência intelectual. São as pessoas que têm, por exemplo, transtorno de hiperatividade, tá? E déficit de atenção. Então tem que ter esse impedimento. Só que não basta ter um impedimento, tem que ter interação, tem que ter contato com uma ou mais barreiras. Gente, tem vários tipos de barreira, tá? Vocês que vão assistir depois, vocês que vão voltar aí para poder anotar, tem a barreira urbanística, tem a barreira arquitetônica, tem a barreira comunicacional, tem a barreira nos transportes, tem inúmeros tipos de barreiras, tá? Barreiras tecnológicas. O link da aula, ele vai estar disponível lá na plataforma, tá? O vídeo da aula já estará lá na plataforma para vocês poderem ter acesso. Eu acredito que o pessoal que veio para a revisão deve ser disponibilizado aí numa outra plataforma para todo mundo, quem não faz parte aí do curso completo do Aqui à Prova, mas vai ter acesso a essa aula de revisão do mesmo jeito, beleza, pessoal? Então, o que é que deve ser considerado para a pessoa com deficiência? Os impedimentos nas funções e nas estruturas do corpo? Correto, tá? Impedimento nas funções. O olho da pessoa, ele enxerga 100% ou ele tem uma perda? Só enxerga 30%, é uma baixa visão, né? Essa pessoa tem aí os dois olhos ou tem uma visão monocular? Essa pessoa tem, por exemplo, as duas pernas, tem a estrutura do corpo comprometida ou não? Então, primeiro fator, impedimento na função e na estrutura. Correto, vamos colocar aí a número um. Fatores socioambientais, psicológicos e pessoais, eu convido vocês a destacarem essa aí, porque essa aí é a mais estranha, por conta da palavra socioambiental que vocês ficam na dúvida, né? Mas existe, tem esse fator socioambiental aí, tá? Então, a dois, pessoal, pode anotar, está correto, beleza? E a terceira, a limitação no desempenho de atividades e a restrição de participação.
correto também. Esse terceiro ponto entra aí como um fator, tá certo? Questão aí para nós. 1, 2 e 3 está correto. Vamos ali na assertiva. Letra B. 1, 2 e 3 é a resposta para essa questão, que é a nossa questão de número. Vamos lá? Questão de número 2, tá certo? Enquanto vocês anotem, vou pedir um segundo para vocês anotarem. Vou só repor aqui a minha água e vocês anotam aí o gabarito da questão 12. Letra B. 1, 2 e 3, tá certo? Pronto, pessoal, vamos nessa. Estou de volta aqui. Peguei uma água e um café para a gente poder ter aí combustível para quantas questões mais forem necessárias para a gente trabalhar aí, porque a gente vai ficar mais um tempinho, tá certo? Nós vamos aí, então, ó, leve o celular, leve o notebook até a cozinha, pegue o café, pegue a água de vocês para a gente poder continuar aqui, tá certo? A Elisângela está dizendo aqui que vai ter que sair. Beleza, espero que você consiga e que você assista aí a aula gravada, tá bom? Porque nós vamos ter mais informações, mais discussões aqui. Foi um prazer estar com você e com todos aqueles que precisarem sair, beleza, pessoal? Mas essa aula vai ficar gravada. Minha querida, muito obrigada pelo feedback, pelo elogio. Foi muito bom ter você aqui e ter sua participação, porque eu vi que você está participando, viu? Um abraço e bom trabalho para você. Pessoal, questão 13 diz o seguinte para nós. Essa questão, ela é boa, tá? Essa questão, ela é bacana. Porque, vamos lá, nós vamos falar aqui, pessoal, ainda sobre o Estatuto da Pessoa com Deficiência. Nós vamos falar ainda da Lei 13.146 de 2015. E vejam só, essa questão diz o seguinte para nós. Vamos lá? Vamos fazer a leitura? No que diz respeito ao reconhecimento igual perante a Lei 13.146, estabelece que a pessoa com deficiência sempre será submetida à curatela, tá? Pessoa com deficiência sempre será submetida à curatela. Professor, o que é curatela, professor? O que é a curatela? Estava aqui tomando meu café. Pessoal, a curatela é uma medida judicial que está prevista no Código Civil, tá? Lá entre os artigos 1728 até o 1766 do Código Civil, e está dizendo que é um procedimento judicial em que o juiz determina um curador para proteger a pessoa maior de 18 anos com deficiência por algum motivo em que elas não tenham capacidade de tomar decisões. Então, a tutela é a escolha de uma pessoa para proteger a criança ou adolescente. Já a curatela é para o maior de 18. É parecido, pessoal. A diferença é que a tutela está lá no ECA, porque é para menores de 18, e a curatela está no Código Civil, que é para pessoas maiores. Artigos 1728 a 1766. Não precisa saber disso, tá? Só estou trazendo aqui a fonte para vocês. Curatela é quando o juiz decide. Terá um curador para cuidar dessa pessoa que por algum motivo não pode aí tomar decisões sozinhas, tá? Então, a pessoa com deficiência, ela não será sempre submetida à curatela. A curatela é só para quando essa pessoa com deficiência não consegue tomar decisões. A pessoa, ela tem surdez, é uma pessoa surda. Ela toma as decisões dela normalmente, não precisa de curador. Então, eu já vou dizer que essa A é falsa, pessoal. Não é sempre que a pessoa com deficiência precisa de curatela, não.
tá? A pessoa vai poder tomar suas decisões normalmente. Alguns casos é que a pessoa com deficiência precisa aí da curatela, beleza? Letra B diz o seguinte, que a curatela, pessoal, constitui medida protetiva ordinária. Tá? A curatela constitui medida protetiva ordinária. Opa, a palavra ordinária, pessoal, quer dizer aí, ó, a ordem, tá? A palavra ordinária tá querendo dizer aquilo que é a regra. E a medida, a curatela, ela não é ordinária. A curatela, ela é extraordinária. Ela é a exceção. Ela é quando for necessário, tá bom? Então, ela não é ordinária. Ela não é a regra. Ela é extraordinária, tá certo? Bora lá. Temos aqui a letra C agora. Então, letra B está incorreta. Letra C está dizendo o seguinte, que a curatela é proporcional às necessidades e às circunstâncias de cada caso e persiste obrigatoriamente até que sejam completados os 21 anos de idade. Opa! Essa alternativa aqui, ela traz uma confusão para nós, pessoal, que é o seguinte. A curatela é para maiores de 18. Se ela é para maior de 18, como é que ela vai ser até os 21 anos de idade? Aí nós estamos falando da tutela, não é? Porque de acordo com o ECA aí, ele se impõe sobre a criança e o adolescente de até 18, mas, parágrafo lá do artigo, em casos previstos em lei, poderão aí aplicar o ECA até os 21. Então, a curatela é para o adulto, pessoal, e ela dura enquanto durar a necessidade, não é até os 21 anos de idade, tá? Então, letra C, ela é incorreta por esse motivo. Temos aqui a nossa resposta correta na letra D, tá? Letra D, que está dizendo o seguinte, que é facultada a pessoa com deficiência a adoção de processo de tomada de decisão apoiada, tá? Onde é que está isso, professor? Está lá no artigo 80 e bolinhas, 84 da Lei Brasileira de Inclusão. É facultada a pessoa com deficiência. Quero trazer duas informações aqui para vocês saberem. A primeira, pessoal, é que o termo facultado quer dizer é opcional, é de escolha. E a adoção de processo de tomada de decisão apoiada, tomada de decisão apoiada é quando eu escolho uma pessoa para me ajudar nas minhas decisões. Não é um curador, porque o curador quem decide é o juiz. O juiz vai decidir. Em primeiro lugar, geralmente se coloca aí o esposo ou a esposa. Segunda opção são os pais. Terceira opção são os filhos, entre eles o mais apto. E se não houver nenhum desses três aí, uma outra pessoa que o juiz vai definir. Mas a curatela, ela é imposta pelo juiz. A tomada de decisão apoiada é quando eu sinto a necessidade de alguém para me apoiar e eu peço a ajuda de alguém. É alguém da minha confiança. Essa ajuda, ela é facultada. É uma coisa que eu escolho, tá? A curatela, eu não posso escolher. Se o juiz determinar que alguém que eu não posso responder por mim mesmo, que eu não posso ali administrar os meus bens, ele vai impor a curatela, tá certo? Pessoal, a curatela não afeta os atos relacionados aos direitos de natureza patrimonial e negocial? Claro que afeta. Outra pessoa vai fazer a administração dos seus bens. É isso que a curatela faz. Passa a procuração, né? A administração dos seus bens para outra pessoa. Então, afeta sim e afeta bastante, tá? Essa é a nossa previsão aqui. E para a gente encerrar aqui com esse tema da pessoa com deficiência, para a gente ir lá para frente no outro tema bacana. Vamos ver questão 14 aqui. A legislação mais moderna se refere à pessoa que tem impedimento de longo prazo, de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, o qual em interação com uma ou mais barreiras pode obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade, em igualdade de condições com as demais pessoas, como... Qual a resposta aí, pessoal?
Qual é o termo que nós utilizamos aí? Cadê vocês? Vamos lá? Coloquem aí no chat. Vamos nessa? Estão colocando aí? Cadê? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Todo mundo letra B? Vai todo mundo aí de letra B, marcar a letra B, todo mundo igual, é isso mesmo? Vamos lá, pessoal. Se eu estiver falando do ECA ou da Constituição Federal, eu vou falar portador de deficiência. Porque é lei fria, é literalidade, é do jeito que está lá. Mas aqui não. Professor, aí vocês vão perguntar assim, professor, mas aqui não diz que é de acordo com a lei brasileira de inclusão. Cabe recurso aqui? Porque aqui não fala qual é a legislação. Opa, vamos lá, pessoal. Aqui não fala qual a legislação. Mas aqui fala um trecho que a gente viu nessa legislação. Todo mundo sabe que impedimento de longo prazo, de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, com interação, né? Interação com ou mais barreiras, que isso aqui é LBI. O que é LBI? Lei Brasileira de Inclusão, né? Estatuto da Pessoa com Deficiência. Quando o enunciado fala a legislação mais moderna, não é a mais recente, pessoal. Esse é o achado. Não é mais recente. Recente quer dizer de tempo, marco temporal, a última. O ECA, ele teve atualização aí no ano passado. Então, o ECA, ele é mais recente. Só que não é mais moderno. Quando a gente fala moderna, a gente quer dizer a que mais avançou na discussão do tema, porque o ECA ela é a mais recente, mas ela não é a mais moderna, porque ela não se modernizou, porque ela ainda ficou com esse termo. Pessoal, ninguém porta uma deficiência. Deficiência não é objeto, não é algo anexo, tá? Então, não é pessoa portadora de deficiência. Assim como também a gente não porta uma necessidade, tá? Nós temos necessidade, somos pessoas com necessidades. E não portar. Tem o termo portar, coloca errado. Não somos excepcionais. Por que eu seria excepcional? Eu tenho características diferentes, mas não sou uma pessoa excepcional, tá? Como também não sou deficiente, porque essa não é a minha identidade. Eu sou uma pessoa que tem uma deficiência. Eu não sou um deficiente. Eu sou uma pessoa que tem uma deficiência. Eu sou uma pessoa com deficiência, tá? Então, resposta correta, letra B, tá certo? Letra B é a resposta, é o gabarito da questão 14, tá certo? Espero que vocês tenham aí acertado essa questão, tá? Nós vamos avançar aqui porque eu quero trabalhar com vocês o seguinte, ó. Quero falar agora das diretrizes curriculares nacionais para o ensino fundamental. Estamos já finalizando, pessoal. Nós estamos aí com 1h30 de aula, tá? Falando sobre conhecimentos pedagógicos, fazendo essa revisão. E agora eu vou falar com vocês sobre diretrizes curriculares nacionais para o ensino fundamental, tá certo? Tranquilo aí, estão acompanhando, já estão com fome, querendo almoçar. Vamos aguentar só mais um pouquinho para a gente poder ver mais umas questões. Temos que focar aqui porque o concurso está chegando, porque a prova está perto e nós queremos fazer uma revisão geral, beleza? Vocês estão ligeiros demais, viu? Nós nem lemos a questão ainda, vocês já estão respondendo aí a resposta. Orgulho aí, viu? Orgulho dessa galera que já está respondendo aí. Pessoal, os princípios norteadores das políticas educativas e das ações pedagógicas contidas nas diretrizes curriculares para o ensino fundamental de 9 anos. Vocês já estão respondendo aí que é a letra D. Então, eu vou pedir vocês o seguinte, pega a caneta aí de vocês, tá? E anotem uma informação.
que é onde é que eu acho a resposta para isso. Primeira coisa que eu quero que vocês anotem aí do lado é que essas diretrizes, ela está num documento que é a Resolução 7 de 2010. Já coloquei no chat, ó, Resolução 7 de 2010, beleza? Anota isso aí. É a resolução das diretrizes curriculares nacionais para o ensino fundamental. E eu encontro a resposta aí da questão 19, questão 19, no artigo 6, tá? No artigo 6. O artigo 6 vai trazer três princípios, que são os princípios éticos, políticos e estéticos, tá? Existe aí um negócio de educar e cuidar, que é o nosso binômio da educação. Toda vez que você está em sala, você está cuidando e você está educando. Lembra dos corpos precarizados de Miguel Arroio? Quando você vai lá atender sua criança, vítima de violência, ali você não está educando, mas ali você está cuidando. E nós vimos, Lara, que esse binômio da educação, esse educar e esse cuidar, é lá na educação infantil. Não é isso? Perfeita colocação aí. Mas os princípios, que são princípios também, gente, ó, também presentes na BNCC. Vocês viram isso aqui na BNCC, tá? Já respondo aqui que a resposta correta é a letra D, tá? Letra D. Mas eu tenho que trazer uma informação que vai ajudar muito vocês. E essa informação, a gente vai responder uma questão com ela. Pessoal, sempre que, para eu saber quando é ético, quando é político e quando é estético, nessa dificuldade, o que é a ética? Vamos chamar de ética os valores compartilhados, né, entre pessoas para uma vivência harmônica, né? Valores compartilhados socialmente para um bom viver. Então, sempre que aparecer as palavras respeito, eu com o outro, né? Empatia de mim com o outro, solidariedade de mim com o outro, tá? Tolerância minha para com o outro, é um princípio ético. Olha que macete bacana, pessoal. Tem que aparecer palavras de mim para com o outro dessa relação é ética, é um princípio ético. Solidariedade, dignidade, respeito, tolerância, empatia, ética. Já os princípios políticos são os princípios dos direitos, deveres, cidadania. Se aparecer a palavra direito, é político. Dever é político. Cidadania é político. Aí a questão colocar saúde, esporte, lazer, cultura, tá? É direito. Então, é princípio político. Fechou? E o princípio estético é aquele princípio que vai estar quando tiver a palavra diversidade, identidade e cultura. Beleza? Diversidade, identidade e cultura. Tem pluralidade, tem questões de gênero, questões raciais. É princípio estético. Bacana? Vamos nessa. Quero dizer para vocês o seguinte. Vou trazer aqui essa questão, porque eu quero uma questão que mostre para a gente isso aí, tá? Deixa eu dar uma olhadinha aqui na nossa lista aqui, rapidinho. Vamos nessa aqui. Vejam só. Eu tenho essa questão aqui, ó. Vamos lá, vamos lá. É isso mesmo. Questão 20. Pessoal, em relação a essas diretrizes curriculares nacionais para o ensino fundamental, qual é a incorreta? O enunciado está me pedindo a incorreta. Bora lá? Incorreta, letra A. A música constitui conteúdo obrigatório e exclusivo do componente curricular arte. Letra B. Essas diretrizes articulam-se com as diretrizes curriculares nacionais gerais para a educação básica. Letra C. O direito à educação é entendido como um direito
inalienável do ser humano constitui o fundamento maior dessas diretrizes. E letra D, a base nacional comum e a parte diversificada do currículo do ensino fundamental constituem um todo integrado e não podem ser considerados como dois blocos distintos. Essa ficou fácil, né? Gente, vamos começar aqui de baixo para cima, então? Letra D. Quando nós falamos do currículo, o currículo ele é uma coisa só, pessoal, tá? Ele tem uma parte diversificada, ele tem uma parte comum, mas ele é um todo, tá? Ele é um todo integrado. No, na escola, no PPP da escola, tem o que está na base comum e o que tem na parte diversificada. Então, se o PPP da escola é o currículo, é uma coisa só. Composta por duas partes, mas é uma coisa só. O direito à educação é um direito inalienável do ser humano. Professor, onde é que eu acho isso aqui? Isso aí vocês acham no artigo 5, artigo 5º, tá? Da resolução 7 de 2010. É um direito inalienável. Gente, direito inalienável é um direito que é seu, é um direito que ninguém tira de você. E é mais importante por quê? Porque se a gente não garantir que é um direito seu, sempre seu, o restante não tem como a gente garantir, né? Primeiro eu garanto isso, que é um direito seu e ninguém vai tirar de você. Depois vem as outras garantias. Por isso é o fundamento maior dessa diretriz, tá? Essa diretriz, ela é do ensino fundamental, concordam? Diretrizes curriculares nacionais para o ensino fundamental. Se ela é do ensino fundamental, ela está articulada com as diretrizes gerais da educação básica. Que aí eu vou anotar aqui, ó, resolução número 4 de 2010, tá? Resolução número 4 de 2010. Essa é a resolução das diretrizes aí da educação básica, beleza? Anotem isso aí. E a letra A? Onde é que está o erro da letra A? A música é, de fato, um componente, um conteúdo obrigatório, mas não é exclusivo. Pessoal, todo conteúdo, ó, eu vou anotar isso aqui, ó. Todo conteúdo será transversal no currículo, tá? Porque currículo é diferente de disciplina, conteúdo é diferente de disciplina, conteúdo é diferente de componente curricular. Componente curricular eu trabalho ali naquela disciplina, é uma coisa fechada, uma caixinha. O conteúdo, ele é disperso. Eu trabalho música na aula de história, eu trabalho música na matemática, eu trabalho música em artes. Então, não é exclusivo de arte, tá? Não é exclusivo do componente curricular arte. Gravem isso aí, beleza? Vamos avançando aqui, porque eu quero trabalhar com vocês. E aí, a gente já está aproximando. Vamos resolver só mais duas questões, tá? Para a gente poder finalizar a nossa aula aqui. Porque a gente já vai seguir para quase 2 horas de aula, tá? E aí vocês vão ter que assistir novamente essa aula. Vocês vão ter também essa lista para poder responder, beleza? Então, vamos lá. Vejam só, pessoal. Essa aqui eu vou trazer para vocês aí a LDB, ó. A presença nos dias letivos, questão 28. A presença nos dias letivos garante o acompanhamento do ensino com mais facilidade pelos alunos e evita frustrações causadas por atrasos com relação aos demais colegas. Toda unidade escolar deve zelar pela frequência dos estudantes. Opa, ó que bacana, eu vou revisar com vocês isso aqui. Toda unidade escolar deve zelar. Isso aqui é incumbência, pessoal, ó, incumbências. Onde é que estão essas incumbências? Artigo 9, incumbência da União. Artigo 10 da LDB, incumbência dos estados. Artigo 11, incumbência dos municípios. Artigo 12, incumbência dos estabelecimentos de ensino. Opa, então tá aqui, ó, artigo 12 da LDB, incumbências dos estabelecimentos de ensino. Olha como é que a gente foi buscar a referência. Isso aí é o artigo 12. A escola tem a responsabilidade de zelar pela frequência dos seus alunos, tá? Esse fato ele é importante
é tão importante que os artigos 24 e 31 exigem uma frequência mínima. Qual é a frequência mínima aqui, pessoal? Letra A, 75% no fundamental e na pré-escola. Letra B, 60% no fundamental e na pré-escola. Letra C, 65% no fundamental e 55% na pré-escola. Letra D, 75% no fundamental e 60% na pré-escola. Ou letra E, 100% no ensino fundamental e pré-escola, admitindo ausências somente com justificativa médica. Eu li aqui rapidamente, mas eu vou dar um tempinho para vocês olharem aí a questão, tá? Leiam aí as alternativas. Estou vendo aqui o chat já bombou aqui de respostas, né? Apareceu aí de monte, letra D, tá? Apareceu aí, veja só, nós temos aí, Mávila colocou letra D, Andressa, letra D, Lara, Tiago, Rosângela, Simara, Soliane, Rosentina, todos colocando letra D, pessoal? Perfeito, correto aqui, ó, vamos marcar logo aqui, letra D, tá? 75% de presença no ensino fundamental e 60% na pré-escola, tá? Professor, o que mais que será disponível para nós aqui de informação? E, de acordo com o ECA e de acordo com a LDB, nós teremos um percentual de 30% para notificar o conselho. Opa, não é 30% dos dias letivos totais, é 30% do limite que já é permitido. Vamos fazer a continha aqui rapidinho? Então, vamos pegar o ensino fundamental. Olha só, vou colocar aqui na tela. O ensino fundamental tem quantos dias letivos, pessoal? 200 dias letivos, de acordo com a LDB. 200 dias letivos de efetivo trabalho, tá? No caso do fundamental, 800 horas, tá? Esses 200 dias letivos, quando eu tiro, ó, presença de 75%, então a falta são 25, concorda? 70%, 75% de frequência, 25% de falta. Já respondi aí, né, Cláudia? Dias letivos são 200, tá, minha querida? 200 dias letivos. Nós veremos... Não. Oi. Ah, deve ter se esquecido aí. Bora lá. Pessoal, no ensino médio, também são 200 dias letivos, tá? A diferença é que no ensino médio, eles aumentaram a carga horária, ó. 1.200 horas. 1.200 horas. No dia que eu limpo, ele vai senta lá e surge tudo. Vamos lá, só que são 1.200 horas. Só, Leandro, seu microfone está ligado, tá bom? São 1.200 horas em 200 dias letivos. No fundamental, 200 dias letivos também, só que para 800 horas, tá bom? Vamos fazer essa continha aqui para a gente ver, ó, 30% de falta do Conselho Tutelar. Quanto é 25% de 200, pessoal? 25% é a quantidade de faltas que o aluno pode ter no fundamental, porque é 75% de presença, 25% de falta. Então, 25% de 200 dá o quê? 50, ó, 50 dias letivos. Não é isso? 50 dias letivos, 25%. Então, nós vamos calcular 30%, não de 200, nós vamos calcular 30% de 25%. Porque ela está dizendo o que é? 30% do limite que é permitido por lei. O limite é de 50 dias. O aluno pode faltar 50 dias. Mas, com 30% desses 50 dias, a gente vai notificar o conselho. Então, bora lá? 30% de 50, nós temos aí 15 dias letivos. Tá? 30% de 25%. Tá? Então, a gente não calcula 30% de 200, senão daria o quê? Daria 60 dias. Nós calculamos 30% de 50 dias, depois que já
calculamos aí os 25 de falta, beleza? Todo mundo entendeu? Gente, coloca um joinha aí para eu ver se vocês entenderam e se a gente pode avançar aqui, se vocês entenderam essa explicação do Conselho Tutelar, tá? Não pode ficar dúvidas. Então, eu notifico o Conselho Tutelar com 15 dias de falta, tá? Com 15 dias de falta. Faltas, pessoal, ó, para o Conselho... Vou anotar aqui, ó, para o Conselho Tutelar são faltas injustificadas, tá? Porque se você justificou que a criança faltou por motivos, né, de saúde, porque estava hospitalizado, beleza, o Conselho Tutelar tem ciência disso, vai ser tranquilo, tá? Então, é faltas injustificadas, tá certo? Última questão aqui, para a gente poder finalizar, eu quero trabalhar com vocês aqui, ó, com o prazo máximo, eu quero trazer aqui a BNCC. Eu estou trazendo essa questão aqui, pessoal, porque é uma questão que vocês perguntam, é uma questão que vocês costumam ter dificuldade de entender, é uma questão que ela é problemática, ela é uma questão de duplo sentido, tá? Então, nós vamos aí trabalhar com ela. Vamos lá? Vamos falar da resolução aí da BNCC, resolução da BNCC, que trata sobre a Base Nacional Comum Curricular, tá? E aí, eu tenho um prazo. Eu tenho um prazo que foi um prazo dado para a implementação, tá, do currículo, beleza? E aí, eu tenho... Qual é o prazo, pessoal, para a implementação desse currículo? Qual foi o prazo dado? Eu sei o seguinte, eu sei que essa resolução... ela é de 2017, tá? Eu tô falando, pessoal, da resolução número 2 de 2017. Vocês estão me entendendo? Resolução 2 de dezembro. Ela é do dia 22 de dezembro, quase véspera de Natal, de 2017. Nós sabemos, pessoal, que foi dado aí um prazo de 2 anos para a implantação desse currículo. E aí, o que é que vocês vão responder nessa questão 40? O prazo máximo para que a BNCC das etapas da educação infantil e ensino médio sejam implementados nas escolas de até... é de até... qual é o prazo aí? A gente vai marcar o quê? O que é que vocês marcariam? Aí nós temos duas aí, né? Gostei desse a mais aí, um monte de mais, a mais aí, né? Aí eu já tô vendo aí que tem uma galera que tá colocando letra B, outros que estão colocando letra A, tá? E aí, para quem não acertar essa aí, eu estou contente porque vocês agora vão ter acesso a uma informação privilegiada de só quem leu a resolução, trouxe para vocês aqui esse documento, essa norma, para que vocês não se confundam. Pessoal, a resolução, ela é de 22 de dezembro, né? Vou focar aqui em vocês. Ela é de 22 de dezembro de 2017. Se eu contar 2 anos dela, eu tenho dezembro de 2018, dezembro de 2019. Tá? Só que aí na alternativa está falando de até, do prazo máximo, e está início do ano letivo. Quando chegar em dezembro de 2022, eu estou no início do ano letivo, pessoal? Não estou. Estou no final, né? Então, letra A não poderá ser, pessoal, porque não é o início do ano letivo de 2019. Tá? Então, nós vamos responder aqui, ó. Resposta correta, eu vou marcar lá para vocês, é a letra B, tá? Letra B de BNCC, tá? BNCC, Base Nacional Comum Curricular. Por quê? Vamos lá a explicação? Porque são 2 anos, mas quando eu contar esses 2 anos, vai cair no final do ano. Como é que a gente vai implantar um currículo na véspera do final do ano letivo, no dia 22 de dezembro?
Então, não será em 2019. Eu vou mandar para vocês aí, ó, a resposta. Mandei no chat a resposta aí para vocês. Artigo 15 da resolução. Nós teremos aí um prazo preferencialmente de 2019 até 2019, mas no máximo. Gente, vocês sabem que aí, quando eu digo no máximo, eu estou dizendo até, né, data limite do ano, do início do ano letivo de 2020. Olha a pegadinha, Rosângela, tá? É preferencialmente em 2019. Gente, se o enunciado pedisse assim, qual a preferência? 2019. Mas pediu até. Até quando? Até, ou a resposta aí no chat, artigo 15 da resolução, até o início do ano letivo de 2020. Beleza? Dúvidas até aí, pessoal? Todo mundo entendeu? Tranquilo. Nós vamos finalizar aqui. Vou parar de projetar aqui a tela para poder me despedir de vocês. Nós vamos ficar com essa última questão 40, questão importante, pegadinha, que se a gente não for no documento oficial, se a gente não for na resolução e não tivermos a explicação do porquê, a gente está ferrado. Tá bom? Pessoal, fechou aí. Antes de me despedir de vocês, eu quero pedir vocês o seguinte: coloquem aí mais uma vez se vocês conseguiram aí compreender tudo certinho, se vocês conseguiram pegar essa questão desses assuntos, tá? Beleza. Ó, a aula vai ficar disponibilizada para vocês, tá? Se alguém tiver alguma dúvida, pode me procurar também. Tá? A gente sabe que o nosso tempo é escasso, a gente sabe que a gente está nas vésperas, a gente sabe que é cansativo para todo mundo, para o professor, né, falar 2 horas seguidas, para vocês ficarem aí 2 horas seguidas também prestando atenção. Então, assim, é limite, né, para a gente também não se sobrecarregar de informação, beleza? Vai ter aí a lista do gabarito, tá? A equipe vai colocar para vocês aí na plataforma, vai disponibilizar para todo mundo. Já preparei essa lista aí, deixa eu só conferir. É isso mesmo. A lista tem 40 questões, pessoal. 40 questões de vários assuntos diferentes, de assuntos assim, que as questões estão complicadas, tá? Mas com a nossa explicação, eu fiquei muito feliz de vocês respondendo questões de Saviani, questões das diretrizes, tá? Com essa facilidade, sinal de que vocês estão estudando bastante, tá? Então, se vocês acertarem essas questões aqui, vocês certamente acertarão questões de prova, porque o nível de complexidade aqui está aí um pouco mais alto, beleza? Então, eu vou me despedir de vocês, eu vou mais uma vez agradecer a vocês pela partilha, pela presença, por essa manhã rica, que é uma manhã feliz para todos nós, inclusive para mim, tá? Quero dizer para vocês também que é muito bom poder contribuir. Vocês têm acesso aí direto a mim, a meu contato, a como me procurar. Coloquei também aqui, vou colocar de novo, ó, para quem não tiver meu WhatsApp aí, tem aí o meu Instagram, arroba Yuri Oliver. Pode me procurar, pode me chamar para eu poder explicar, tirar dúvida de qualquer questão. Professor, tira uma dúvida de qualquer, liga para mim, a gente conversa, a gente fala dessa questão aí, porque eu vou acompanhar vocês até a véspera da prova, tá? O tempo que eu tiver aí para falar com vocês, eu vou falar com vocês, não precisa ser aula, pode me procurar para a gente falar sobre esse assunto, tá? Infelizmente, nós não conseguimos responder toda essa lista. E também não é o propósito, viu? Eu fiz uma lista de 40 questões, porque eu não quero que vocês percam tempo procurando aí em plataformas questões uma por uma, tá? A gente poderia trabalhar, como vocês vão ver, que em outras aulas são menos questões. Eu trouxe essa lista de 40 para disponibilizar para vocês e para ter o trabalho que eu não quero que vocês tenham de ficar garimpando essas questões, tá bom? Pessoal, um abraço para vocês. Bom almoço, bom descanso. Muito bom estar com vocês. Se alguém tiver alguma dúvida, coloque no chat. Coloque a mãozinha aí para poder falar enquanto nós estamos aqui, tá? Mas de antemão, pode ligar o microfone também, fique à vontade, tá bom? Mas de antemão, quero agradecer pela presença e me desculpar aí pelo nosso atraso do início, tá bom? Mas imprevistos acontecem, nós estamos nessa correria viajando aí, mas a gente sempre corre para poder atender a vocês. Graziele, à vontade, minha querida.
Graziele levantou a mão aí, gostaria de falar? Perfeito, Cláudio. A ideia foi essa, viu? Fazer aí compensar esse atraso aí, tá? O atraso foi compensador. Espero que vocês, assim, tenham compreendido, tá, pessoal? Que vocês tenham entendido que nós estamos na reta final, que imprevistos acontecem, de que a gente está dando aqui o nosso melhor. Professor falando 2 horas seguidas sem parar, né? Para poder compensar e para vocês terem acesso. E eu estou muito feliz que nós estamos finalizando com esse tanto de gente na aula, tá? Pessoal aí focado, determinado em assistir. E para quem for assistir depois, sucesso nos estudos, boa aula, conte comigo, me procurem. Foi bom estar com vocês. Abraços, bom almoço e até nosso próximo encontro, que vai ser individual, viu? O próximo encontro é individual, se vocês me procurarem aí. Sucesso, pessoal, boa prova e uma boa terça para todos vocês. Vamos nessa.